6h24, estamos de volta com 6 horas notícias e a gente já volta com uma boa notícia dizendo que a Vanice, que ganhou o ingresso do Calcinha Preta na sexta-feira, foi pro show, Juliano. Tem registro? Tem registro, só... Ah, tá ali, graças a Deus. Tá aqui a foto dela. Só fazendo piada ali, ó. Foi todo mundo com o ingresso na mão, indo lá prestigiar o show do Calcinha Preta e Saia Rodada. A gente fica muito feliz por vocês, a gente tá aqui pra isso, poder proporcionar esses momentos de alegria pros nossos telespectadores, né, Juliano? Verdade, olha, você também pode participar mandando sua foto também aqui para o 6 Horas Notícias. Tem promoção toda semana e quem manda a foto já fica participando das promoções. É só mandar para o nosso WhatsApp. Você manda a foto, também pode mandar vídeo mandando aí sua sugestão, mostrando que está assistindo o 6 Horas Notícias, mas precisa estar com a gente de fundo, né? É, tem que estar durante o programa. Não pode mandar foto no intervalo, nem mandar foto aí em outros momentos da sua casa. Você vai mandar essas fotos para a gente pro Já Acordei, quando a gente quiser ver como é que está a sua vida, desejar sempre aquele bom dia maravilhoso para você. Mas para as nossas promoções, você precisa mandar as fotos durante o programa, quando a gente está aqui falando bonitinho. Exatamente. Continua mandando, que aí você participa de todas as promoções aqui do 6 Horas Notícias. Agora vamos mudar um pouquinho de assunto, porque olha só, um homem de 32 anos foi executado a tiros no bairro Alvorada, na zona centro-oeste de Manaus, na noite de sábado. A polícia trabalha com a hipótese de acerto de contas. Era por volta de 8 horas da noite deste sábado, quando a vítima, identificada como William Andrade, de 32 anos, estava bebendo bem aqui nessa calçada. Segundo informações de alguns moradores, essa vítima estava bebendo desde as 8 horas da manhã. Em seguida, ele assistiu a uma partida de futebol na televisão e continuou bebendo. Quando, por volta de 8h15, 8h30 da noite, dois homens chegaram em uma moto. Dois suspeitos não identificados. O garupa desceu, abordou a vítima e disparou 3 tiros que atingiram a cabeça, a nuca e a coluna de William, que caiu aqui nesse mesmo local e morreu na hora. Segundo informações desses mesmos moradores, que disseram para a gente que ele estava bebendo desde a manhã de sábado, ele teria saído da penitenciária há pouco tempo e teria envolvimento pelo crime de tráfico de drogas. Em seguida, esses dois suspeitos fugiram nesse rumo aqui da Avenida dos Franceses e não foram mais identificados. Segundo a polícia, esse crime pode ter ligações com o tráfico de drogas. Se trata de uma execução. O corpo foi removido para o Instituto Médico Legal, onde deve passar por exames. Agora, a Delegacia de Homicídios e Sequestros está investigando o caso para tentar chegar na autoria e na motivação desse crime. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Meixa Piama. Agora há pouco eu trouxe a previsão do tempo para vocês, dizendo que hoje vai ter chuva de novo aqui na capital, a exemplo do que aconteceu durante todo o fim de semana. Choveu muito no domingo e no sábado também. E durante a chuva da manhã de sábado, o motorista de um caminhão que fazia entrega de bebidas ficou ferido depois que ele perdeu o controle do veículo, desceu de ré e atingiu uma casa na zona leste de Manaus. O acidente foi por volta de 8 horas da manhã deste sábado na rua Anápolis. Segundo informações da polícia, o condutor deste veículo faria uma entrega aqui neste mercadinho. Foi quando, ao tentar estacionar aqui atrás, ele acabou perdendo o freio e, consequentemente, o controle do caminhão, que desceu de ré e colidiu com esta residência. O motorista acabou se machucando, fraturou a costela e foi levado até o Hospital Pronto Socorro João Lúcio, aqui mesmo na zona leste da cidade. O dono da casa estava dormindo com o filho no momento do acidente e acordou com o barulho da batida. Não sei o que aconteceu, não sei se ele dormiu. Não sei se ele quer descer de ré. Vamos ouvir a perícia que vai falar, né? O motorista que ficou ferido recebeu atendimento médico e passa bem. Policiais militares e agentes de trânsito estiveram no local para dar fluidez ao trânsito. O veículo foi retirado do local no fim da manhã com a ajuda de um guincho. Imagina que susto ser acordado com um barulho desses, né? Em nota, a Brasil Norte Bebidas informou que está apurando as causas do acidente e, confirmada a responsabilidade da empresa, tomará as providências cabíveis para reparar os danos causados. Juliano. Pois é, e ainda falando sobre acidente, uma criança de 6 anos morreu atropelada na noite de sexta-feira, na zona norte de Manaus. Ela brincava na rua quando foi atingida por uma van. O motorista acabou fugindo do local sem prestar socorro à vítima. Na remoção do corpo, a dor da família.
O cadáver coberto por um lençol é de Davi Lucas Gonçalves Gomes, de 6 anos. Ele foi atropelado e teve a cabeça esmagada nesta rua do Colônia Terra Nova, na zona norte de Manaus. A criança brincava aqui na Travessa Humaitá, quando de repente correu para cá, para esta rua, que é a Pio 12. Nesse instante, passava uma van em alta velocidade. Foi um momento em que o acidente aconteceu. A morte foi instantânea. Depois do acidente, o motorista da van fugiu do local sem prestar socorro à vítima. O veículo seria de uma empresa que faz o transporte de trabalhadores do distrito, segundo testemunhas passaram à polícia. E ela tem 3 letras, JMS, que o S cobrindo as outras 2 letras. Moradores disseram que esse não é o primeiro acidente da região e que já pediram das autoridades lombadas e sinalização. E fica aqui o meu pedido como diretor da associação, diretor de infraestrutura do bairro, né? Fica aqui o meu apelo, que venha fazer essas lombadas, não só lombadas, mas como faixa de pedestre, sinalização, que a gente não tem em nenhuma via, as pessoas constantemente têm batidas de trânsito aqui, a gente precisa. O corpo foi levado ao Instituto Médico Legal, sem passar pela perícia, devido à greve da categoria. Ele foi liberado nesta manhã à família. Que tristeza, né? Mais uma vez a gente precisa redobrar os cuidados com as crianças na rua. Criança não pode ficar brincando na rua sozinha, sem um adulto ali por perto para ficar controlando a situação. E eu não sei quais foram as condições que essa van, que o motorista estava para poder não ter parado, mas imagine só o que poderia ter acontecido se ele tivesse parado ali, infelizmente. Que não justifica a falta de socorro, óbvio. A gente está vendo chuva caindo na cidade nesse momento, chuva forte. Daqui a pouco a gente volta ao vivo com imagens do trânsito para saber como é que está a situação no nosso trânsito. Estou agora com uma chuva já caindo bem forte na cidade. Daqui a pouco a gente traz outras notícias sobre esse tempo, tá? E olha, o corpo de um jovem foi encontrado amarrado em um lençol no Distrito Industrial. Quem conta os detalhes pra gente é a Mei Chapiama. Mei. No bairro Distrito Industrial 2, zona leste de Manaus, quando eles avistaram um corpo que estava jogado aqui onde está esse lençol. Esse corpo de um jovem de aparentemente 20 anos de idade, ainda sem identificação, estava enrolado nesse cobertor, aqui nesse ponto. 4 tiros disparados pelo corpo e algumas marcas de agressões por arma branca que possivelmente, segundo a perícia, essa vítima ainda tentou se defender dos criminosos. Até agora, não há informações sobre a motivação desse crime. Os policiais da 4ª SICOM estiveram aqui no local realizando todos os procedimentos aqui nessa área. A perícia técnica, juntamente com o Instituto Médico Legal, também estiveram aqui na rua Bambuzinho, no bairro Distrito Industrial 2. Esse corpo seguiu para o IML sem identificação e aguarda o reconhecimento da família. A Delegacia de Homicídios e Sequestros agora está investigando esse caso. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Mei Chapiama. E a gente vai com ela mesmo, agora, conversar com ela lá na Avenida Brasil. Ela está, nesse momento, lá acompanhando a terceirização, a paralisação dos terceirizados. E vai começar a chover lá agora também, né, Mei? Oi? Já está chovendo. Bom dia, Márcia, Juliano. Novamente, eu estou aqui na Avenida Brasil, nesse momento começando a chuva e agora eu vou trazer as ocorrências policiais, porque nesse final de semana a polícia apreendeu drogas, celulares e estimulantes sexuais com visitas que tentavam entrar dentro de presídios aqui da capital. No total, foram 451 gramas de entorpecentes apreendidas, 6 mulheres e um homem preso. Entre as medidas adotadas pela CEAP, é a suspensão das visitas dessas pessoas que tentaram entrar com drogas. E também uma dupla foi presa no bairro Jorge Teixeira, na zona leste de Manaus, suspeita de estarem cometendo arrastões. Márcia, a gente vai interromper um pouquinho porque está chovendo bastante e a gente vai voltar depois, em breve, com as ocorrências policiais. Eu estava pedindo aqui para interromper, para que todo mundo procure aí uma cobertura, porque ninguém pode passar informação desse jeito embaixo dessa forte chuva que a gente está acompanhando nesse momento. Vamos proteger o repórter, proteger o cinegrafista. Daqui a pouco a gente volta com outras informações. Vamos saber o que está acontecendo agora no interior do estado. Juliano Couto. É isso aí, gente. Agora vamos agora ao giro de interior, as notícias do interior do estado. Vamos conferir.
Vamos a Canutama. A polícia prendeu Leandro Vale de Almeida, vulgo Leandrinho, e Jurandir Xavier de Menezes Filho, vulgo Bigode, que confessaram que invadiram uma casa e mataram a moradora com vários golpes no pescoço. Os mesmos foram conduzidos até a delegacia, onde serão tomadas as providências cabíveis. Em Tabatinga, dois homens são presos por arrombar uma casa e levar os objetos de um senhor idoso. Os dois homens foram presos após investigações e confessaram o crime. Eles foram encaminhados à delegacia do município. Em Parintins, Adriel da Silva Miranda, de 22 anos, natural de Maués, vulgo Nhonho, foi preso em Parintins acusado de homicídio. O homem foi levado para a delegacia do município e agora vai ficar à disposição da justiça. Situação complicada aí do interior do estado. Olha, você que está no interior acompanhando aqui os 6 Horas Notícias, manda sugestão para a gente, sem ser as ocorrências policiais, porque é só o que a gente tem mostrado aqui nos 6 Horas, né? E olha só, em Santa Isabel do Rio Negro, a polícia incinerou aí drogas apreendidas de uma embarcação que vinha de São Gabriel da Cachoeira. Cerca de 30 quilos de maconha do tipo skunk foram incineradas no município de Santa Isabel do Rio Negro, que fica a 720 quilômetros de Manaus. Segundo informações da polícia, a droga vinha do município de São Gabriel da Cachoeira e foi apreendida no dia 9 de abril. Ainda segundo a polícia, a droga foi incinerada no aterro sanitário do município, que fica a cerca de 2 quilômetros da sede. Esta é a maior apreensão já registrada em Santa Isabel do Rio Negro neste ano. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigado, Jackson. E agora a gente vai chamar de volta a Meisha Piama ao vivo, porque também tem notícias do interior do estado, né? Vamos colocar aqui a Meia aqui pra gente. Pois é, foi isso mesmo. Mais de 1000 moradores do município de Irunepé participaram de uma caminhada em forma de protesto. Eles pedem a cassação do vereador e presidente da Câmara, Walter Alexandre Menezes, que é suspeito de abusar de uma jovem e compartilhar vídeos e imagens em um grupo de WhatsApp com amigos. No dia do crime, o parlamentar filmou a jovem, possivelmente em uma cama de motel. Ela estava desacordada. No vídeo, ele aparece ainda dando tapas no rosto da jovem, mas ela não esboça nenhuma reação e ainda chegou a fazer sexo oral nela. Esses vídeos chegaram em conhecimento da família da jovem, que ficou bastante revoltada. Os moradores do município de Irunepé estão revoltados com essa situação e não aceitam esse tipo de crime. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigado, May. Realmente é de se revoltar, né? Imagina como é que deve ter ficado aí os moradores lá da comunidade. E agora a gente vai para Presidente Figueiredo, porque um casal aí preocupado com o meio ambiente segue pelas ruas lá do município duas vezes por semana para tentar conscientizar a população a não jogar lixo em locais inadequados. Este casal são proprietários de uma pousada em Presidente Figueiredo, mas sempre tiram um tempinho para cuidar do meio ambiente e coletar entulhos na cidade. E a gente tem que cuidar do meio ambiente, entendeu? Essa área aqui, ela precisa de cuidado. A gente vai colocar árvores aqui, a gente vai transformar num lugar harmônico. Um dos locais escolhidos no final de semana foi essa lixeira viciada que fica a cerca de 300 metros depois da cidade. A gente trabalha com turismo, né? Fazemos passeios aqui ao longo da BR. Então isso é algo que vem nos incomodando há muito tempo. A gente passa aqui e vê pessoas jogando lixo, despejando lixo, não tem nenhum tipo de fiscalização. Aqui todo o entulho é coletado e separado de acordo com sua classe. Essas garrafas serão reaproveitadas. Os componentes eletrônicos depositados em seu devido lugar. Alguns monitores alertam que ali é proibido jogar lixo. Na entrada da cidade com câmera para filmar, eu acho que assim, tem que coibir, as autoridades têm que coibir. Lixo já era, não tem que ter lixo, tem que ter lugar arborizado, pessoas que respeitem o seu lugar. Afinal de contas, é da natureza que a gente tira a nossa vida. Depois do entulho coletado, o casal prepara o local e plantam algumas mudas adquiridas com a população para dar outra aparência no lugar. Duas vezes por semana, eles visitam lixeiras viciadas e coletam todo o material que é despejado pela população e conscientizam para a preservação do meio ambiente. Um ambiente saudável para todos serve para a comunidade e para o turista.
Parabéns aí a esse casal, né, dando esse excelente exemplo aí de cidadania. A gente realmente tem que preservar aí o meio ambiente. E aqui a gente encerra o giro do interior do estado. Vou chamar aqui Márcia Lasmar para a gente também falar de um assunto agora bem importante, que é a declaração do imposto de renda. E eu vou confessar para você, o brasileiro sempre deixa... Olha o olho para ele ali, ó. Para a última hora. Eu vou fazer daqui a pouco a minha declaração. Não vai não, é mentira, que daqui a pouco ele vai sair para a externa. Ele não vai fazer nada. Ele vai fazer hoje à noite, talvez... Quiçá Deus que ele faça hoje à noite, que amanhã tempo, é o último pelo dia. Amor de Deus. Tem que dar tempo, vai dar tempo sim. Mais de 200 mil amazonenses ainda não enviaram a declaração do imposto de renda de 2019. O prazo acaba amanhã. A Bárbara Mitoso traz outras informações. É isso mesmo, o prazo para a entrega da declaração do imposto de renda já está acabando. O último dia que o contribuinte vai ter para poder enviar a sua declaração é dia 30 de abril, na próxima terça-feira, até às 11h59 da noite. Agora, vale lembrar que esse horário é de Brasília. É importante ficar atento a esse prazo, porque se passar, vai pagar uma multa de 1% do imposto devido ao mês. E esse valor ele pode variar entre 165% a 20% do imposto devido. Segundo a Receita Federal, 13 milhões de pessoas ainda não enviaram sua declaração e desse quantitativo, 200 mil são aqui do estado do Amazonas. Se você está em dúvida de como enviar sua declaração, é só entrar no site da Receita Federal ou baixar o aplicativo Meu Imposto de Renda no próprio celular. Agora é o seguinte, não corre só atrás de acertar as contas com o Leão. Você tem que prestar bastante atenção nos documentos para ver se está tudo certinho, para não cometer nenhum erro e de repente cair na malha fina. Volto com você no estúdio. Obrigada, Bárbara Mitoso. Obrigado, Bárbara. E olha, o pessoal de casa está mandando aí as informações para a gente, que também já fez a declaração de imposto de renda, dando o exemplo aí e mandando fotos também para a gente. Vamos colocar a foto de quem está mandando aí. Vê quem tá ligado, desde 6 horas. Eita, aquela ali não declara imposto ainda. Milena e Nicole. Lá do São Raimundo, tem gente ali naquela foto que não tá nem aí para imposto de renda, tá, só quer saber aí, do leitinho. Olha. E ela tá certa, não é obrigada a nada. Bom dia, gente. Bom dia, São Raimundo. Bom dia para vocês. Agora o Arlisson, lá do Novo Israel. Bom dia, Arlisson, para você. Bom dia, pessoal do Novo Israel, ligado aqui nas 6 horas. Obrigado, Arlisson. Obrigada, viu, Arlisson? E olha, eu tô apontando pro Arlisson, assim, pro lado. Tá apontando aqui. Esse aqui é o cara, tá ligado, acompanhando a justiça das 6 horas. Obrigado pela audiência. Val da Compensa, alô Compensa, todo mundo ligado com a gente. Alô Val, muito obrigada pela audiência, Val. Bom dia, Val, pra você, bom dia a todo mundo da Compensa, ligadinho nesse exato momento. A Meite Apiama tá lá na Compensa, gente. Tá lá na Avenida Brasil, pegando um toró, tá no toró. Tem mais foto aí, diretor? Agora lá do Cidadão 7, esse daí é o Elton. Elton, bom dia pra você, ligadinho aí no 6 Horas Notícias. Acompanhando as notícias também. Bom dia, Elton, bom dia a todo mundo do Conjunto Cidadão. Bom dia. Japim, tem que vir gente do Japim. Obrigada, Aninha, lá do meu reduto, lá da minha, do meu bairro. Um grande beijo pra todo mundo. Obrigada a todo mundo que tá ligado com 6 horas lá do Japim. Eu já sou pequeno, né? Nessa foto, olha o tamanho que eu fiquei. Mas é porque é o ângulo. O pessoal tem que pegar o ângulo, gente. Isso é o ângulo. Agora vamos pro bairro São Jorge, porque o Gustavo também tá mandando seu bom dia com arte e tudo. Com caractere, com GC. É, tá aí. Mandando com geração de caracteres aqui. Bom dia. Bom dia, obrigada pela audiência. Obrigado pela arte aí, parabéns. E lá no Coroado tem a Tainara, que também dá aí o bom dia dela pra gente. Obrigada, Tainara, pela audiência. Um ótimo dia pra você. E eu lá, ó, reclamando de alguma coisa. Fazendo armada careta. Pra reclamar, fazendo... Até que eu não tava com a careta muito feia, é, não, tá mas boa, a mão tá tava boa. Lá armada, né? Bom dia, Tainara, bom dia, Coroado. Olha, se você quiser mandar sua foto também, manda pro nosso WhatsApp aí. Continua enviando sua foto, não esquece de colocar o seu nome também, o seu bairro. A gente vai para um breve intervalo comercial e volta já, né, Márcia? Rapidinho, daqui a pouco a gente está aqui de volta.